A zona euro manteve-se em deflação no mês de maio. Segundo o Gabinete Europeu de Estatística, a taxa de inflação homóloga situou-se nos menos 0,1%, contra 2 décimas negativas em abril. A energia continua a arrastar os preços para terreno negativo, mas a descida foi inferior à do mês precedente. A maior subida dos preços registrou-se no setor dos serviços. O Eurostat revelou também os dados do desemprego. Em abril, a taxa manteve-se estável nos 10,2%, o valor mais baixo desde agosto de 2011. No total, há mais de 16 milhões de pessoas sem trabalho. A Alemanha tem a taxa mais baixa da zona euro e o mercado do trabalho dá sinais de robustez, com uma queda do número de desempregados superior ao previsto em maio.